posto saúde e a tulia ala funciona também pessoal saúde leia. Posto saúde ne belocaliza e a suco colhate, posto administrativo hatule a la funciona a queira se a fulan zaneiro to o hinoron, tamba pessoal saúde laia o de fo atendimento ba comunidade. Tuir observação GMN, posto saúde refere e a deit segurança ida honarang Agostinho Nobre, ne be magdadaune, taumata ba propriedade sira. Problema de yane hasuru desafio ma ba ansane. Problema sira be médico. Agora a parteira sira be técnica agora parado o dia 30 de dezembro. Nebe governo de contrato o tu. Nebe yane me secret. Ansa se pega ansa segurança. A nebe ia caso ruma com ba moras a tensão ruma ka e parte ruma faila. Algo que me sai contacto ba ambulância. Se a ambulância estrada, se a gente pode ser rasa, cara, estrada moça, da la ruma, ambulância, mais da la ruma, la mais. Nebe, aí a mim se a suru, problemas, pode me querer. Nebe, a mim, buca mesmo, tinha a tu pode ter a competentes, ministério competente, será? A o ba, o livro, o ministério saúde, a tu coloca lá, pessoal saúde, será? Tu mais a parte. Agostinho Nobre hateten ia loron hirak ikusne paciente barak bahalo tratamento ia posto saúde refere mai be médico la iha maioria paciente ne behalo tratamento saúde ia centro saúde ne mai husi suku hat hanesan suku estado suku manusai no kolyati antes ne ia profissional saúde contratado na intolu makhalau knar ia posto saúde refere com posto husi parteira ira saúde pública ira no informação ira mas be profissional na intolu ne la fo on atendimento ba comunidade ia posto refere tamba contrato termina ona ia fulan dezembro tinan kotuk equipa cobertura GMN.